Realmente a gente tá passando aqui em um tipo uma pracinha que estão organizando uma mostra de carros antigo, principalmente aquele do filme. Não sei se vocês viram o filme. Como é que se chiama, Vale? Quello è Cars. A Supercars. No, Supercars. Cars, quello della Pixar. Il Ah, cartone animato. anch'io. Olha aquilo ali. Con Quei dentoni. denti da, sei lá, uma caveira, um esqueleto. Super bonito. Então a gente vai descobrir quando é que vai ter o espetáculo. Assim a gente pode vir e de repente fazer um vídeo para vocês. Olha ali, gente, olha que bonita coisa ali. Quella di Cars. É, Venedina, são nossos dois sobrinhos americanos. E eles gostam muito de ver um filminho que tem esses carrinhos aqui. Muito interessante. Tem, mais pra lá também tem outro. Então a gente vai descobrir que tipo de espetáculo é. C'è scritto motor show, cioè sarà uno show di Un show di macchine, carro. sì, acrobatico, faranno cose. Aí a gente. Io ne so altre, sportive invece. A gente vai descobrir porque pelo che a gente tava lendo, hoje é 28, vai ter só 29 e 30. Então a gente tem que ver se a gente consegue vir. Mas a gente achou super interessante. Uma coisa diferente. Então a gente vai decidir fazer esse vídeo pequenininho. Olha, sabe o dedo aqui? A gente decidiu mostrar esse vídeo pequenininho para vocês verem o que tem na nossa pequena cidadezinha. E agora a gente está indo tomar um sorvete. Olha como é que eu tô suada, gente, tá um calor. Olha, são 11 horas da noite, não sei se vocês conseguem ver. 11 horas. Sim, ecco. 11 horas da noite. Gente, vai fazer um calor. Mas faz um calor que eu só penso em chegar em casa e tomar um banho. Olha, toda. Como se diz? É umida, appiccicosa. Ah, em português não me lembro dessa agora. Mas aí a gente vai tomar agora um sorvetinho e decidi mostrar esse pequeno videozinho para vocês. Então vocês continuem seguindo a gente. A gente vai passar alguns períodos sem fazer vídeo, porque de verdade faz muito calor, muitos vídeos a gente tem que fazer. Fa Eu caldo, regà, ve lo dico pure, isso. giovedì e domenica per un po' non ci saranno video miei, fino al periodo estivo, se rivediamo a settembre, per Isso. quanto mi riguarda. A gente vai continuar fazendo, onde a gente puder fazer um vidinho, uma coisinha, a gente faz assim para não ficar totalmente sem conteúdo no canal, mas a gente por esse até setembro a gente não vai fazer continuações de vídeo como a gente estava fazendo, ok? Mas Beh, non è il caso di mettersi dentro una cucina a cucinare o a fare cose impegnative, faz scusate, calor? no? Até, Divertitevi. vocês estão vendo até a mascarinha, eu tirei porque é totalmente banhada. É toda banhada a minha mascarinha, mas a gente tá só nós dois aqui, então a gente pode ficar um pouquinho sem. Então, gente, é isso. Continue nos seguindo e, por favor, só se inscreva no canal se vocês gostarem da gente, dos nossos conteúdos e quiserem seguir a gente. Do contrário, a gente agradece de todo jeito e não se inscreva, ok? Um beijão, até a próxima. Ah, da tigre. É uma tigre? Ghepardo, Um leopardo. leopardinha. Até a próxima. Um beijinho. Tchau, tchau.